Gravando! Olá, eu sou o Edu, sejam bem-vindos ao canal Lucky Fishels. Nesse vídeo eu vou falar sobre alguns livros que estão há bastante tempo na minha estante. Na verdade, tem bastante livros que estão há bastante tempo na minha estante, só que até hoje eu não li. E esses livros que eu separei pra esse vídeo são livros que estão há bastante tempo na minha estante, só que por algum motivo eu tenho medo de ler eles e acabar não gostando. Eu comprei, às vezes, pelo hype que tinha na época, ou então porque eu li a sinopse, gostei, eu gostei da capa, mas eu fico aquele medinho assim, gente, eu não vou gostar, ou fico aquela preguiça, sabe? Eu olho pro livro assim e fico, eu tenho vontade de ler esse livro, mas a preguiça de pegar, de abrir, às vezes é um livro muito grande, ou com uma diagramação meio socada, sei lá, e dá aquela preguicinha. E assim, ao final desse vídeo, eu vou fazer uma enquete lá na aba comunidade, então por favor, vão lá na aba comunidade, também vou deixar o link ali embaixo na descrição, pra vocês irem lá e votar qual desses livros que eu vou mencionar aqui, que vocês acreditam que eu deveria ler. Votem um pra que eu leia já no mês de setembro, então vai ser uma das minhas leituras aí da TBR do mês de setembro, vocês vão escolher uma pra eu ler, pra finalmente desencalhar da minha estante. Se você gosta então desse tipo de vídeo de listas, vídeo de livros de forma geral, já se inscreve aqui no canal, clica ali embaixo no botão inscrever-se, depois também clique no sininho, ative o sininho para receber todas as notificações quando tiver vídeo novo por aqui. Também é muito importante que você clique em gostei, você clicando em gostei vai ajudar com que o YouTube recomende esse vídeo para mais pessoas, para que ele apareça como recomendado tanto na página inicial do YouTube das pessoas, no cantinho ali quando elas estão vendo o vídeo, né, aparecer ele como recomendado para as pessoas assistirem. E também, se você puder, se você gosta aqui do canal, gosta do meu conteúdo, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais para que mais pessoas conheçam o canal Lucky Fishels. E só um lembrete muito, muito importante antes da gente começar, é que todos os livros que eu vou falar aqui, eu vou deixar links pra compra na Amazon de todos eles ali embaixo no box de descrição do vídeo. E você comprando qualquer livro que eu listar ali, ou comprar qualquer coisa pelo meu link geral da Amazon, qualquer coisa que você compre no site da Amazon, eu ganho comissão, então você me ajuda muito. É uma forma de você patrocinar o canal sem realmente pagar por esse patrocínio. Então você ajuda o canal fazendo uma coisa que você já faria, que seria comprar um livro ou comprar alguma coisa na Amazon. Muito obrigado a todo mundo que sempre compra pelo meu link. Vocês me ajudam demais, demais, demais. O começo desse vídeo talvez já seja um pouquinho polêmico, assim, porque eu peguei Orgulho e Preconceito, da Jane Austen, e também o Razão e Sensibilidade e Persuasão. Eu li pouquíssimos romances de época até hoje, e eu tenho, assim, bastante expectativa também pra esse livro, e eu acho que o medo de ler ele é porque é muito fora da minha zona de conforto, né, um estilo de livro, um gênero que é muito fora da minha zona de conforto. Tem coisas aqui que eu acredito que podem me incomodar, por ser romance de época, tem muita coisa que não cabe mais pros dias de hoje, então eu teria que ler muito com o olhar de hoje, então talvez, mesmo assim, me irritaria, tipo machismo, esse tipo de coisa, sabe? Que são coisas que eu tenho um pouco de medo de encontrar em romance de época, mas assim, o que eu mais tenho expectativa aqui é o Orgulho e Preconceito mesmo, que é o livro da Jane Austen que eu tenho mais vontade de ler. Eu já vi o filme, eu acho o filme muito legal, vi inclusive recentemente o filme Emma, também, né, baseado em livro da Jane Austen, que eu não tenho, mas eu acho que são livros que eu posso sim gostar, só que eu tenho medo de ler e não gostar, sabe? E daí depois ser massacrado. O próximo livro que eu tenho medo de ler e não gostar é um livro que talvez a minha amiga Giliandra vai ficar muito chateada comigo, que eu tenho medo de ler esse livro e não gostar, que é o Feita de Fumaça e Osso, da Lainey Taylor. Eu tô segurando ele meio assim porque ele dá muito reflexo, ó, dá... enfim. E a única coisa que eu li da Lainey Taylor até hoje foi A Garota que Despertou o Sonhador. Se eu não me engano, esse é o nome do conto dela presente no livro de contos natalinos, O Presente do Meu Grande Amor. E eu odiei aquele conto. Gente, foi uma das piores coisas que eu já li na minha vida e eu me incomodei muito com aquilo. E eu também tenho um pouquinho de receio de ler esse livro porque eu acho as letras dele muito pequenas, a diagramação muito ruim, e como eu tenho problema de ceratocone, então é meio complicadinho mesmo com lente, eu ler, sabe, é meio chatinho assim. Talvez se eu valer eu pegue uma versão em e-book pra dar uma intercalada, de repente, se não tiver fluindo na física, mas eu tenho medo da escrita dela ser muito rebuscada e muito poética, assim, e eu não tô assim tanto num clima pra ler livros tão densos. Eu gosto muito, gosto de fantasias densas, eu gosto de fantasias bem elaboradas, só que eu tenho medinho de não gostar disso aqui, de eu achar muito esquisito e, sabe, não rolar. Uma outra trilogia que tá aqui mofando também há muito tempo é O Legado Folclórico, do Felipe Castilho. Trouxe aqui o primeiro livro pra representar, que é O Ouro, Fogo e Megabytes. Tudo que eu sei desse livro é que tem um jovenzinho ali, uma criança de 12 anos, que gosta muito de RPGs online e tal, e é proposto pra ele, pra uma organização lá muito louca, pra ele ir pra São Paulo e viver uma aventura diferente no nosso mundo real, pelo que eu entendi. Eu não lembro, assim, muitos detalhes da sinopse, mas, enfim, eu tenho medinho de não gostar. Eu acho que é um tanto quanto clichê, não sei, mas eu conheço muita gente que gosta muito do Felipe Castilho, que diz que a escrita dele é muito boa, mas realmente não sei se eu vou gostar. Continuando com mais uma trilogia nacional que eu nunca li, foi a trilogia Os Dragões de Éter, do Rafael Dracon. Esse primeiro livro aqui é o Caçadores de Bruxas, e eu realmente acho que eu não gostaria muito dessa trilogia, apesar de que é uma trilogia de fantasia, que fala sobre contos de fadas e tal. Pelo que a minha mãe começou a ler dele, uma época ela leu, acho que, não sei quantas páginas,
78, ela leu até a página 78 e ela não tava gostando muito na época, ela achou meio qualquer coisa, meio confuso, meio esquisito, e eu tenho medo de ter essa impressão também. Se algum de vocês já leu Dragon Jeter, deixa ali nos comentários, eu quero muito saber sobre isso, porque é uma trilogia muito bem falada, né, as pessoas falam realmente muito bem dela, mas não sei. Depois, um nome aí que tá bem em alta ultimamente por causa de um novo livro que foi lançado dela, é o livro A Hospedeira, da Stephenie Meyer. Eu gosto muito dessa capa, eu acho essa capa muito linda em comparação pelo menos com a capa original do livro, que é aquele olho horroroso. Essa capa do filme eu acho muito bonita. E eu adoro esses atores, eu adoro esse elenco. Eu gostei muito do filme na época, só que ainda hoje eu tenho o filme até meio vívido na minha cabeça, e eu acho que por ser ficção científica, eu li pouquíssimas coisas de ficção científica, eu acho que vai ser uma leitura muito lenta, eu fico com essa impressão, sabe? E também ele é um livro bem grande, é um calhamacinho. Ele tem mais de 550 páginas, e eu realmente não sei se eu vou gostar, eu não sei se eu fico só com o filme, não sei se eu realmente leio o livro, mas ele já tá mofando há muitos anos na minha estante. Outro calhamaço mofando na minha estante é A Casa das Orquídeas, da Lucinda Riley. Esse livro é gigantesco, ele tá já com o corte aqui todo podre, todo amarelado. Eu tenho esse livro há muitos anos, eu comprei lá no começo do canal, eu tinha bastante interesse em ler ele, eu sei que envolve essa casa e tal, e tem coisas relacionadas ao passado, volta presente, e a verdade de eu ler esse livro não é nem, eu acho que medo de não gostar, eu acho que é preguiça mesmo, eu fico com preguiça de ler esse livro gigante, porque parece que esse negócio de ficar voltando pro passado, sabe, indo pro presente, eu acho que vai ser uma coisa meio monótona, meio chato. Eu tenho essa impressão desse livro, mas eu conheço pessoas que leram e gostaram, inclusive a minha amiga Tiffany, ela leu esse livro, ela gostou bastante, mas sei lá, eu fico meio assim, será que eu vou gostar? Tá encalhado aqui. Vocês sabem que eu não costumo ler, assim, muita distopia e tal. E tem uma distopia que eu comprei há muito tempo atrás. Comprei um box com a trilogia dessa distopia e nunca li. Ela não foi, assim, tão hypada, mas ela teve um certo hype no BookTube, que foi a trilogia Legends. Eu sei que, recentemente, a Vicky do Chiclete Violeta leu Legends e eu tenho bastante curiosidade, realmente, de ler. Eu tive até um sonho relacionado a esse livro mesmo, nunca tendo lido ele, sabe, que é meio bizarro. Ele é um livro bem fininho. Quem sabe vocês podem escolher ele, não sei, já que ele é um livro fininho. Só que também é meio, sei lá, iniciar mais uma trilogia, sabe? Toda vez que eu vou pegar ele pra ler, eu fico, ah, talvez eu leia o primeiro, goste, acho ok, mas aí não queira ler os outros, eu fico meio assim. Mas se vocês já leram essa trilogia, me digam se vale a pena. Eu pretendo ler só os três livros, parece que seria uma continuação depois, né, mas eu não pretendo ler essa outra continuação não, só a trilogia mesmo. A menos que eu ache, assim, uma coisa muito maravilhosa, muito perfeita. Tem uma trilogia também que tá bastante tempo aqui, que é a trilogia do Mago Negro. Tem aqui o primeiro livro, que é o Clã dos Magos. Eu sei que é uma trilogia de high fantasy, né, uma fantasia bem medieval e tal. Eu já tinha começado a ler esse livro uma vez, até por e-book, só que, não sei, não tava fluindo, sabe? Eu tenho medo de realmente não gostar. O livro é gigante, as sequências da trilogia são maiores ainda, eu tenho muita preguiça de ler, mas não é só preguiça, eu realmente tenho medo de não gostar, até mesmo por conta do final. Minha mãe já leu essa trilogia e ela disse que o final é bem triste, e aí eu tenho realmente muito receio. Gente, vocês acham que vale a pena ler essa trilogia? Me digam ali embaixo nos comentários. Na época que eu assistia Teen Wolf, eu amava a série, eu era muito viciado naquilo. Gente, eu acho que lobisomem é uma coisa que eu amo muito, e eu comprei um livro na época que falava sobre lobisomens, que é A Maldição do Lobisomem. E tem o segundo também lançado aqui no Brasil, só que não tem o último. Então eu sempre fiquei nesse receio de ler, não tanto por não gostar, mas por ter o segundo livro assim muito aberto, ficar muito curioso pro final. Só que hoje eu penso, um livro YA de lobisomem, será que eu vou gostar? E eu realmente tenho muito medo de não gostar disso aqui. Eu acho que vai ser uma coisa assim meio... Depois a gente tem uma pequena ogiva que foi no BookTube, que é Bruxos e Bruxas, do James Patterson e da Gabrielle Charbonnet. Eu não faço ideia de como pronuncia o sobrenome dela, mas pronuncia assim, é isso. A única coisa que eu sei é que tem dois irmãos com nomes muito parecidos que todo mundo ficava confundindo, e que os capítulos são minúsculos e as pessoas que liam nem reparavam quando que tinha mudado de um irmão pro outro, porque além dos nomes parecidos, eles tinham personalidades parecidas e genéricas. E eu sei que tem alguma coisa relacionada à bruxaria, e eles começam o livro lá Teji preso, e depois disso eu não sei o que acontece. Eu lembro que a Novo Conceito fez um negócio assim, um auê por esse livro, que foi um hype, assim. Sério, vocês lembram do marketing que a Novo Conceito fez pra essa série aqui? Nem sei como que eles publicaram todos aqui no Brasil, porque eles gastaram um dinheirão com marketing, todo mundo falou mal do livro, quase ninguém leu, quase ninguém comprou. Eu fui um trouxa, talvez, não sei. Me digam se vocês acham que vale a pena ler, ou se eu só, tipo, finjo que esses livros não existem e eu, de repente, mando embora. O próximo livro, ele é bem difícil de encontrar, ele é um livro nacional, só que esse livro, ele é um pouquinho antigo, não assim tão antigo, mas eu lembro que foi um dos primeiros livros que eu queria comprar assim que eu vi ele no BookTube, foi um dos primeiros vídeos que eu vi no BookTube, que foi As Crônicas de Atlântida, esse livro aqui que é o Tabuleiro dos Deuses. Esse livro, além dele ser gigantesco, olha o tamanho dessa fonte, é uma coisa muito minúscula, parece que eu vou passar, sei lá, 2 horas lendo e vou ler 20 páginas, dá essa sensação assim muito forte, e eu não sei se eu vou ler, eu não sei nem se eu vou conseguir, gente, porque com ceratocone é complicado ler com fonte pequenininha assim, mesmo usando a lente rígida, sabe, é meio complicado.
Mas não sei, alguém já leu, alguém conhece? Eu gosto muito dessa ambientação, assim, de Atlântida, desse negócio. Eu gosto bastante, só que eu realmente tenho muito medo de não gostar disso aqui. De achar a leitura chata, achar a leitura lenta e... Ai, gente... O que, que eu faço? Por fim, a gente tem uma trilogia que ela foi muito falada no BookTube. Eu só comprei por influência dos booktubers que falavam dessa trilogia. Ai, meu Deus, eu sou uma piada. Que foi a trilogia Wake, que tem Wake, Fade e Gone. Eu sei que é um livro que fala sobre sonhos, alguma coisa relacionada a poderes com sonhos, mas eu não sei nada mais que isso. Todos os três livros são super fininhos. Nossa, gente, aí a diagramação é gigante. Olha essa fonte aqui, tamanho 55. É muito grande, a diagramação é bem boa. Olha... Eu acho que eu vou ler isso aqui, aqueles. Mas eu realmente não sei se eu vou gostar. Eu sempre quando leio algum livro que tem alguma cena de sonho, eu fico assim, meu Deus do céu, acaba logo essa cena de sonho, porque eu acho um saco ler coisas sobre sonho. Agora me perguntem, por que, que eu comprei isso aqui? Sério, por que eu comprei isso aqui, meu Deus? Eu não sei, eu tenho vontade de ler, eu realmente acho que não vou gostar. Eu acho que eu vou achar muito chato. Alguém já leu? Você conhece essa trilogia? Sério, deixa ali nos comentários. E eu sempre esquecendo alguma coisa, né, gente? Eu tava aqui editando o vídeo agora, e daí eu lembrei que esqueci de avisar de novo no final do vídeo que vai ter o link ali embaixo pra vocês irem lá votar. Eu vou fazer uma votação na aba comunidade do YouTube pra vocês votarem qual desses livros encalhados que eu tenho medo de ler que vocês querem que eu leia ele. O livro escolhido por vocês vai ser um dos livros que eu vou colocar na minha TBR de leitura do mês de setembro. E não esqueça, por favor, de clicar ali embaixo em gostei se você gostou desse vídeo. Vai ajudar muito com que o YouTube recomende o canal pra mais pessoas. Também clique ali embaixo naquele botão vermelhinho de inscrever-se e ative o sininho pra receber todas as notificações quando tiver vídeo novo aqui no canal. E claro, lembrando mais uma vez que todos os livros que eu mencionei aqui vão estar linkados ali embaixo para comprar na Amazon. Caso vocês se interessem em comprar algum deles ou qualquer coisa, comprem, por favor, pelo meu link, vocês vão me ajudar demais. E também me sigam nas minhas redes sociais, no meu Twitter e no meu Instagram, que é @luckfishers. Eu sempre tô conversando com vocês por lá, inclusive fiquei uns dias sem postar vídeo, porque eu tava com umas questões de saúde, então eu comuniquei vocês por lá. Claro que eu comuniquei aqui também, na aba comunidade e tal, mas eu sempre comunico vocês por lá, a gente tem um contato mais direto, a gente conversa, bate papo, tweetam pro outro, manda mensagem, enfim, conversa nos stories, então não deixe de me seguir no Twitter e no Instagram. E espero muito mesmo que vocês tenham gostado desse vídeo e que eu vejo vocês no próximo. Tchau!